Esse hospital aqui é tão grande, é tão grande. Mas aqui vamos nós. Aqui cada bloco tem um. Aqui é a letra A. Aí tem a letra B, a letra C, a letra a letra D. Meu, para vocês verem, é a E. Então aqui assim tem que buscar de onde está a letra E. Faz um dia bonito. É muito grande aqui. E todas as salas são cheias. Esse corredor aqui vai até no final. Lá no final de tudo. Aqui tá bem quentinho. Aqui vengo eu. Na letra aí. Unidade da mama. E essa é essa porta aí. Bonito.